Olá, meu nome é Eduardo, sou parceiro do Hotel Quinto Andar. Vou mostrar um apartamento de 2 dormitórios aqui na rua Venceslau Ritch, no bairro Santa Terezinha, em São Bernardo do Campo. É um prédio recém-construído, aqui é a sala. Aqui temos a cozinha com pia. Tem os armários a ser colocado. Tanque, espaço para máquina de lavar. Aqui é a sala, está no contrapiso. Temos uma varanda. Passando aqui, temos o primeiro quarto. Aqui o segundo quarto. Contrapiso. E aqui temos o banheiro. Com pia, sanitário, disposição para chuveiro elétrico. Imóvel disponível no site do Quinto Andar. Para arrendamentos, consultar o site.